segue a nossa equipe, pesa o rendimento, e dava um pouco de pressão para o rendimento, juro, sem cessar, mas eles são très sérios em plano estratégico de match. Mela, se não vai ferro de luta, se não vai ferro de luta, sempre impossível ganhar. Rian, tudo de jogo, mas só ferro de luta. Isso é aquele choço que se não é para normal em uma equipe como o Rajá, que não é para ferro mínimo, a luta, mínimo, a luta. Isso não é para normal. Isso não é uma responsabilidade de si, de ferro que é isso que já estou. No trabalho, tudo lá semana. Sobre a DMR de 30 minutos, 30 metros, sobre a definição, sobre o fraco. Acho que nos outros momentos, a organização defensiva, no primeiro tempo, o changement de milieu de l'adversaire, o ferro, um tipo de confusão a outros jogadores, mas no deuxième temps, nos encorreu de fazer a correção. Et nous sommes mieux organisés et après nous pouvons jouer mieux. Mais c'est comme ça, nous n'avons pas fait le but et nous sommes tristes parce que nous encore autre match nous. C'est vrai qu'on n'a pas pris le but, nous pouvons prendre le but et à Nash à défendre et la transition. Mais nous devons faire le but et nous devons continuer à travailler sur ça. Outra coisa que é importante para a nossa equipe é nós vamos pouco de jogo assim importante na nossa equipe, quanto é tudo da equipe, jogo como era Fatih, como Arami, como Nash, o Fel, o Júlio, o Sim, o Labib, ele vai ser sobre o terreno, o Sim, vai fazer outro changement. E outro jogador que não fala, que não são bem, Ferro se não para dar pouco de solução por nós, mas os outros que eles vão entre eles, eles saem de Ferro bem, e não dão nem que este grupo, mas, melhorosamente, não dá para ganhar de match, que é só o único objetivo que nos vão por sete matches. Não vai continuar a trabalhar e não vai continuar a ensaiar de changer la chance. Que vai changer, je suis très seguro que vai changer. للمزيد من المعلومات ما تنسوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد لو سيت تي في. هذا البرنامج قدم لكم من طرف كوتي سبور. كوتي سبور منتوج المغربية للألعاب والرياضة. MDGS نربحوا الرياضة.